Olá, galerinha, tudo beleza? Como é que vai? Oi. Aqui, o primeiro que falou é a Larinha e agora é o Biel. Vamos ver aqui. Bom, gente, a gente achou um bioma de cacau. O Biel, na verdade, achou. Mas que eu vou com o teleporte que a gente veio pra cá. Eu sou meio tanso e esqueci pra eu gravar. A gente construiu nossa casa. A gente gravou aqui, ó. Gravou. A gente fez aqui. A gente colocou esses negócios aqui debaixo da água. Quem tá pra trás aqui? Ah, tá. Foi aquele lá que falou, né? Ai, coitadinho. Tá ali embaixo. Aí aqui o Biel tá começando a fazer o negócio dele. O meu e da Laurinha tá quase pronto. Quase pronto. Só falta o telhado. Falta o telhado e eu vou esquentar algumas coisinhas aqui que eu tenho. Olha, Matheus, eu vou usar aqui um pouquinho que você faz o capacete. Qual? Que show. Lalinha, tem uma fornalha aqui debaixo que é minha, tá? Não pega se possível. Ô, Lalinha, tu tem pedra? Ah, não, eu tenho. Pra quê? Pra fazer um machado de pedra. Mais 3? Ai, né? Ô, Lalinha, tu pode fazer duas crafting tables. Por favor. Prontinho, gente, aqui tá ficando nosso, a gente tá ficando assim, né? Depois eu vou fazer o teto. Eu tenho madeira suficiente. A gente também foi em várias cavernas, pegamos vários carvões. Inclusive eu tenho um pack de 64. Tem mais um pouquinho. Eu só tenho um dessa cor, tá? Qual? Não é uma cor diferente? Isso, só duas, daí coloca aí. Aqui? Não. Isso daí vai ser o lugar dos seus baús. Eu vou colocar uma aqui, ó. Tive uma ideia. Eu vou colocar uma aqui, ó. E outra ali no outro. E outra ali no outro, nossa. Au! Bati minha cabeça na parede. Boa, Lalinha. Coloca aí o último. Não. Indo pra cima. Eu vou... Vocês têm madeira pra me emprestar? Ah, não, eu tenho. Ô, Lalinha. Na verdade, esquece. É que eu ia pedir pra tu... Ah, tu tem tocha. Deixa eu ver. Deu, botei. Tem tocha. Não. Eu posso fazer? Faz e coloca ela por volta da casa, por favor. Tá, eu só vou pegar. Lalinha, tu tem comida? Sim, não é o baú. Tá, coloca um baú. Na verdade, depois eu faço isso. Tu pode me dar um pouquinho de comida? Você pode pegar no meu baú. Amanheceu. Tem um monte de coisa no meu baú. Gente, a Lalinha só tá vindo aqui comigo porque quando a gente foi fazer a casa, ela fez... Eu já vou mostrar a casa dela que ela tava fazendo. Ela tava fazendo uma casa mini e ainda de pedra. Então não tinha nenhum vidro, nada, assim. Tava horrível. Vou pegar as canas da minha casa. Alguém tem madeira normal pra fazer Felizmente, uma porta? Mas pode fazer Eu tenho uma direto porta no na meu madeira. baú. Pode De vir. madeira normal? Sim, Tá, eu vou pegar. tá no meu segundo baú. Eu tenho 10 madeiras. Não refinadas. Fiz o teto, Lalinha. Tá quase pronto, na verdade. Eita. Ai, que legal. Oxi. Ah, tá. Ô, Lalinha, faz mais baú pra ti. Pra tu colocar ali. Comida. Lalinha, tu não tem comida. Eu peguei uma porta.
tu. Eu não tenho medo. Por acaso tem algum bioma de madeira normal por perto? Não. Não assim não. Eu acho que não. Ou uma vila? Passa uma vila por perto aqui? Não. Eu não. E tu, Lani? Eu teleportei. Ô, Lani, tu tem que pegar mais... Tá. As minhas coisas tá tudo pronta. Aí só tu, Lani, que tem que pegar aqui. Tem que completar com 3 baús. Não, pera. 3. Ó, pra mim tá aqui. Nossa, eu tô olhando aqui uma posição que, olha, tá cheio de cacau branco. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou subir lá em cima dessa montanha e vou pular aqui pra baixo. Mas eu vou deixar meus itens nesse baú aqui. Eu vou de armadura mesmo. Porque daí... Alguém topa pular comigo? Infelizmente eu não, porque eu tô com um pouco de medo. Biel. Então, alguém vai ver eu pulando? Ô, Lalinha, tira tudo que tu tem e vamos comigo. Ai, eu preciso de comida. Ah, mas até chegar lá em cima eu acho que vai dar tudo certo. Eu tô indo lá em cima, tá? Eu vou cavando esse negócio. Começando. Bem, olha. Boa. Eu vou iluminar aqui dentro. Olha aqui. Como é que tu colocou assim? O meu Não, já também. tava... É que é atualizado. Tá atualizado. Ô, Lalinha, tá quase... Na verdade, eu ia falar que tava quase perto. Ô, Lalinha, tu pode vir aqui? Eu tô indo. Tá bom. Eu tô fazendo três baús. Que bom que você... Ô, gente, eu tenho TikTok. Se puderem me seguir lá, é o nome do meu canal. E o meu também. Isso daí. É o meu H11, no YouTube. Meu Deus, eu fiz... Ah, tá. Eu entendi agora porque tu tinha dito 3 baús. 3 pão? Não, 3 baús. Olha, eu fiz 3 baús. Daí eu pensei, bom, e eu fiz outro baú. Nada. E agora não consegui. Obrigada. Porque cadê eu saí, daí eu não gastei em baú. Aqui tem uma caverna, mas eu não vou... Ai, gente, que ódio, não chega nunca. Em cima da montanha. Tá demorando muito. Ô, Laninha, vê se tu consegue subir aqui. Onde é que eu tô? Porque eu tô fazendo uma ponte pra ti. Olha que ódio. Hum. Olha, então eu consigo abrir o último baú. Por quê? Porque aqui, ó. Tu tá muito longe, tem que ir mais pra frente. Não, ó. Ai, não. Tu quebrou madeira? Quebrei madeira. Quê? Ali em cima, que eu precisava quebrar. Não. E tu tá? Tô subindo aqui. Eu não consigo ver teu nome. Eu tava mostrando. Ah, tá. Meu Deus. Quê? Olha a altura. Ah, que bom que tu tem spawn point, né? Tenho. Eu vou colocar um spawn point lá em cima. Ah, mas daí vai tirar. Ah, não, mas qualquer coisa o Biel deixa, né? Ai. Qualquer coisa, né? O Biel deixa. Ai, meu Deus. Pô, tá muito complicado. Eu não paro de cair em buraco, assim, essas coisas. E ainda tem essas folhas pra atrapalhar, gente, que ódio.
Aê, tô quase. Pode ver que eu contei, eu não consigo subir. Pera. Não consigo achar um lugar específico pra subir. Eu também não. Eu tô muito perdido ali. Tô tendo que quebrar um monte de coisa. Eu tô esquentando as coisas aqui. Vou jogar lá em cima e eu coloco os pompons de partida ali. O quê? Alguém fez uma caganeira aí. Galinha. Biel. Foi tu? Galinha. Nem eu. Eu nem senti o cheiro. De cocô? Meu Deus, ninguém não tá cagando. Não, Biel. Gente, eu ouvi uma caganeira. Bem pleno. Eu não consigo pular aqui. Ai, que droga, esse negócio. Oh, não chega nunca no final, que ódio. Olha, que ódio, chegou no lugar errado. Me and my girlfriend play a recipe in my house. Eu acho uma caverna. Eu também achei. Você lembra o que eu falei? Acho que não. Não chega nunca, eu tô desistindo. Vou pular daqui mesmo, eu acho que com certeza vão me matar. Ah, eu vou pular daqui mesmo, dane-se. Ô, vou pular daqui, ó. Tenho certeza que não vão me matar. Só que eu não tô achando... Que isso? Não me matou. Porque eu caí dentro da água. 3, 2, 1 e... Morri. Morreu? Não caí nem na água, gente, que ódio. Bora, um gato pulou contigo, você sabia? Olha aqui, esse gato aqui, ó. Vê. Ah, não, meus itens estão lá no... Ah, Fê. Ó, esse gato aí caiu contigo. Meus itens estão aqui no... Nossa. Bom, gente, eu vou pegar meus itens e daí eu vou... zerar não. Encerrar. Opa. Ai, meu Deus. Ah, tá, nossa cama Parece um esquilinho. Vou ver alguma coisa que mata assim, tudo que eu posso fazer. Ai, eu não consigo. Tô dentro da folha, mais ou menos. Olha, Que isso, Linha? não sei onde. Que isso? É tão fácil, tem todos os itens. É uma Lalinha, sabe o que é isso? Faz e coloca no meio do nosso negócio. É uma fogueira. O quê? O jogo atualizou e agora tem uma fogueira pra gente. Eu quero ver. A Lalinha vai fazer. Eu perdi o resto das minhas coisas. Pedra, vou pegar pedra. Tô procurando aqui. Tem outro tipo de bolo, é um bolo de chocolate. Ah, nossa. Que legal. Aí eu só achei uma calça. Mas Não achei o resto. dá um novo minério. Cansei. Aí eu tô preso por causa desse cacau aqui. Imagina se tiver um novo minério. Duvido bastante. Yeah. Ah, meu Deus. Opa, outra merda. Oi. Vou precisar pegar 3 madeiras ali debaixo da minha casa. Que eu preciso. A Lalinha tem no meu baú. Ah, não, é só 2. Tem no meu baú. Aqui a fogueira. Eu vou pegar 3 aqui no Que show.
3 vou fazer. sticks, um Deixa que eu carvão. faço, Biel, pra tu ver se vale a pena, Biel. 3 pedras. Biel, deixa eu fazer primeiro pra ver se Faz vale aí, a pena. Laninha. Agora precisa de... Deixa eu ver... Cadê? Stick, 3 sticks. Pode fazer pra mim, Matheus? Posso. Me dá os itens que eu te dou. Que eu faço. Eu acho. Só. Meu Deus, bati. Aqui tem tuas comidas, Laninha. Coloquei umas comidas aqui. Laninha, pode me dar os itens? Meu Deus, quem tirou todos os carvão aqui? Eu tirei. Eu preciso... Pode dar pra mim? Eu ia pegar um... Um lá em classe. O que eu tô fazendo? Isso. Quer fazer também? Bota aí pra ver se vale a pena fazer. Ah, tá, peraí. Eu vou colocar aqui os carvão. Vou guardar aqui tudo no lugar. Será que esquenta a carne? Esquema. Esquenta a carne mais rápido. Como assim? É isso daqui? É claro que esquenta, né? Porque olha quanta coisa que tá Que fazendo. merda. Alguém tem isqueiro? Eu não. Isqueiro, Laninha? Pegou meu isqueiro. Tá, então coloca ali. Acende a fogueira. Segura. Deixa eu ver. Funcionou? Não vai queimar a casa? Não. Já vai? Já. Beijo. Tchau. Tia, Já fiz um ferro. será que eu coloco aqui no meio, Laninha? Ah, já sei onde é que eu vou colocar. Como que eu coloco no outro? Vou colocar aqui em cima. Ô, Laninha, coloca aqui nesses 2 blocos a fogueira. 2 fogueiras aqui. Opa. Deu? Isso. Deu. Coloca. Deixa eu ver se a gente pega pouco. Isso não pega. Ai, não, a gente vai... Então tem como assar carne? Alguém tem uma carne não assada? Vamos matar porco aqui. Eu queria uma galinha. Pronto. Vamos ver. Tô animada. Vamos ver. Tá assando! Tá assando! Assando. Gente, tá Deixa assando. eu vou ficar toda hora assim, ó. Assaou. Agora é só pegar. Ó, tu pegou. Peguei? Peguei não. Pegou sim. Peguei não. Olha. No inventário. Até que pegou. Não, eu também não peguei. Ai, meu Deus, que ódio. Caiu dentro da fogueira. Olá, mãe. Ok, peraí. Peraí, mãe, rapidinho. Eu já tô lá embaixo. Ah, tá. Vai tomar banho? Vai jantar? Tudo? Sim. O que vocês vão comer? E eu ajudei? Não sei. Já volto, galerinha. Tá bom. De volta ao começo. Bom. Olá. Estou de volta ao começo. Tu bateu na minha cara. Ok, galerinha, voltei. A Aninha fechou a porta na minha cara. Ai, agora eu só queria saber onde é que tá o bife. Será que esquenta ferro? Alguém tem ferro no assado? Eu já vou esquentar. Alguém pegou o meu barco?
Eu tinha deixado meu barco. Será que esquenta areia? Eu tinha deixado meu barco Não. lá fora. Na frente da minha casa. Pegou uma coisa. Não. Lalinha. Ela não pegou. Eu odeio o barco. Não consigo me virar. Não dá pra falar ali. Eu joguei. Alguém tem ferro não coisado? Vamos em busca. Primeiro vamos dormir. Ok. Prontinho. Bom, gente, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês Aí eu tenham vou pegar lá gostado. no negócio. Bye, bye, galerinha! Bye, bye.